Bem-vindo a Summoner's Rift. Para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Thank you.
neutralizado. Oh.
passado. Da equipe vermelha foi destruída. Enfurecido. A torre da equipe do mundo foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. Thank you.
A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. Ah!
E tenho raiva de quem sabe. Neutralizado. Aumenta o som. Thank you.
O invocador saiu do jogo.